E aí, galera, tudo bom? Tô aqui na universidade estudando pro meu mestrado. Tá punk, muita coisa pra estudar. Enfim, antes de eu continuar, se inscrevam no meu canal. No meu canal no YouTube, Dicas de Inglês Teacher Bruna Guzmão, tem milhares de dicas bem legais. Se inscrevam aqui, inclusive esse vídeo tem também a versão em inglês. E eu tava aqui estudando pro meu mestrado na universidade, e aí uma aluna minha mandou mensagem pra mim, uma aluna que eu dou aula online, e falou assim: Teacher, não vai dar pra eu fazer aula hoje, tem como a gente mudar pra quinta? Eu falei: Claro, tem. Só que ela já tem aula quarta e sexta. Aí ela falou assim: Meu Deus, eu vou ter aula de inglês quarta, quinta e sexta. Aí eu falei: Aham, eu escrevi em inglês, porque sempre eu tento falar em inglês com os meus alunos, mesmo que seja um livro básico, né, pra incentivar eles, eu coloco algumas palavrinhas que eu sei que eles vão entender. Aí eu escrevi: Overdose of English. E aí ela escreveu: kkkkk, bem isso. Então, quando você quer dizer assim, aí eu lembrei de uma expressão em inglês. Quando você quer dizer assim: Nossa, é bem isso, ou justamente, ou é mesmo, ou é muito, eu usaria big time, tá? A expressão em inglês é big time. Então, quando eu falo assim: Overdose of English, aí a pessoa fala assim: Nossa, demais. Yeah, big time. Ou, por exemplo, assim: E aí, bebeu ontem? Chapou o coco ontem? Eles falam: Aham, big time. Muito. Ou você fala assim: Eu tô com fome, mas muita fome. I'm hungry, big time. Então você usa muito big time sempre no final da frase e no sentido de exagero, de dizer assim: Meu, muitíssimo. E é uma expressão bem comum entre os adolescentes, não só entre os adolescentes, entre os adultos também, mas é uma expressão, é mais coloquial, ok? Espero ter ajudado vocês, big time. Ajudei vocês muito hoje, hein? Big time. Have a nice week. Boa semana para todo mundo. Beijo grande.